Hoje eu vim mostrar um tipo de leitura diferente, que foge um pouquinho das coisas que eu costumo ler normalmente. E é essa graphic novel da Turma da Mônica, chama Turma da Mônica Laços. E eu já tinha ouvido falar muito bem dessa graphic novel, só que eu nunca encontrava para comprar. Então ela é lenda urbana nas livrarias que eu costumo frequentar, então meio que desencanei, eu consegui comprar na Bienal, no estande da Panini, e eu peguei uma puta fila só pra comprar essa graphic novel, porque eu tava muito curiosa de saber por que que as pessoas gostam tanto dela. E eu amo Turma da Mônica, eu sou apaixonada, eu aprendi a ler lendo Turma da Mônica, eu já devo ter comentado isso aqui em vídeo, eu comecei a ler porque eu queria ler as revistinhas da Mônica sozinha, sem depender de pessoas lerem pra mim. Então, significa muito pra mim, né? Tem gostinho de infância, esse tipo de leitura. E eu tava muito curiosa pra ver como é que ela ia ficar nesse novo formato de graphic novel, que é bem diferente do quadrinho comum, né? Então, eu não costumo ler graphic novels, então eu sou completamente leiga. Mas resolvi comprar pra ver qual era. E nossa, eu adorei! Eu vou inclusive comprar aquela da astronauta que todo mundo também super comenta e que falam que é lindo e enfim. Vou ver se eu consigo comprar também, porque nossa, eu amei isso daqui, me surpreendeu de verdade. Então, basicamente é uma graphic novel. São dois artistas, o Vitor Cavaghi e a Lu Cavaghi, e eu não sei como é que se fala sobre o nome deles, mas eles são irmãos. E eles foram os desenhistas e roteiristas. E o que eu achei bacana é que além dos traços serem super originais, super diferentes da Turma da Mônica tradicional que a gente está acostumado a ver, a história também é bem bacana. Não é só um traço diferente para uma história comum, não. A história ela é muito bem construída, ela é cheia de piadinhas sobre o universo da Turma da Mônica. Então, quem lê há anos, como eu, pega várias piadinhas internas, pega vários easter eggs e soa como uma homenagem ao trabalho do Maurício de Souza mesmo, porque ao longo de toda a narrativa a gente vê alusões e referências a histórias, às vezes, muito antigas. Então, tem referências a músicas dos desenhos animados que eu assistia na minha infância, tem referências a historinhas super antigas, várias referências bacanas para quem é fã mesmo. Isso eu achei super legal porque mostra que eles realmente pesquisaram e que eles realmente gostavam daquilo que eles estavam fazendo. Eles eram apaixonados pelo universo da Turma da Mônica. E o traço, gente, o traço é a coisa mais linda. Eu vou fazer post no blog mostrando foto e tal, mas eu vou mostrar um pouquinho. Sério, é incrível. Como são dois artistas, os traços são bem diferentes entre si. Então você vê que no começo tem esse traço bem fofinho, assim, dos personagens bem infantis, meio com cara de bebê. Eu espero que a luz não esteja atrapalhando, que eu tô gravando de noite. Então, no início é o traço da Lu, no início e no final também. Final também é o traço dela, que já é um traço mais fofinho, mais cuti-cuti. E do meio da história já é o traço do Vitor, e já é um estilo bem diferente. Você vê que ele é bem diferente de tudo, que não é parecido com o mangá da Turma da Mônica Jovem, também não é parecido com da história em quadrinho comum, que é a Turma da Mônica tradicional. Tem um estilo próprio, mas que ao mesmo tempo tem os elementos que não deixam você esquecer que é a Turma da Mônica. Então tá lá, Cebolinha, a Mônica com o Sansão, o Cascão e tal. Tá todas as referências lá. Mas é um traçado bem diferente. Então eu vou mostrar algumas páginas. Bem legal. E ele brinca muito com as cores. Então aqui é uma parte mais sombria da história, então tem esses tons mais escuros e tal. E aí, conforme a história vai evoluindo, os tons utilizados também vão mudando e tal. Cara, achei de um trabalho incrível e a história é bem legal. A história fala basicamente sobre amizade. Floquinho, que é o cachorro do Cebolinha, ele se perde, ele foge, e o Cebolinha fica super triste, super deprê, e aí os amigos dele
deprimido, vamos ajudar o amigo a encontrar o seu cachorrinho. Então eles saem numa expedição em busca ao Floquinho e eles vão enfrentar vários problemas durante essa busca, né? Porque eles vão se deparar com várias dificuldades, mas eles usam a criatividade, a inteligência e a amizade, né? A união entre eles pra superarem essas dificuldades. E é muito bonita a história. A gente vê que esse título, Laços, ele não foi à toa. A metáfora dos laços está presente em vários pontos da história, não necessariamente falando apenas sobre o laço que une essa turma de amigos, mas aparece laços de várias formas na narrativa. Então eu achei um título muito inteligente, inclusive diz aqui no final que ele tinha um título provisório que não tinha nada a ver, mas que acabou ficando Laços, e eu achei uma escolha excelente, porque é um título perfeito, resume bem a história e chama a atenção do leitor, eu acho. Essa edição da Panini eu achei impecável, eu com certeza vou comprar outras graphic novels deles, não só do universo da Turma da Mônica, mas também de outros personagens, porque eu fiquei muito impressionada. Eu não sou muito de histórias em quadrinhos desse tipo, mas eu realmente gostei bastante dessa leitura, foi algo que me surpreendeu. E eu paguei R$15, mas acho que eu paguei mais barato porque tava com desconto da Bienal, não sei quanto é que custa normalmente. E tem a versão de capa dura que não tinha na Panini quando eu fui comprar, então eu comprei a brochura mesmo. Mas a edição de capa dura é linda, é linda, é linda, é linda, é muito incrível, acho que vale muito a pena. Deve ser mais cara, óbvio, mas imagino que a edição seja ainda mais caprichada. Mas ó, tá de parabéns e eu curti muito. E tá aí, é bom a gente abrir os horizontes e ler coisas diferentes que saiam da nossa zona de conforto. Se você também não tem o costume, assim como eu não tinha, de ler graphic novels, fica aí a dica. Turma da Mônica Laços é muito, muito, muito excelente. E é isso. Eu espero muito que você tenha gostado do vídeo, que você tenha se interessado por ler esse livro que eu tô indicando. Se você gostou do vídeo, se você gostou de conhecer a Turma da Mônica Laços, por favor, me dá um joinha pra me ajudar a divulgar. E se inscreva no meu canal, caso você ainda não tenha se inscrito. Muito obrigada por me assistir. Beijinhos. E até o próximo vídeo.